Ao Encontro da Sombra: O Potencial Oculto do Lado Escuro da Natureza Humana. Organizado por Korn Zweig e Jeremia Abrams. Tradução: Merlis Scoss Editora Cultrix. Canal: Le Conde. Capítulo 38: A Remissão dos Nossos Diabos e Demônios. Stephen A. Diamond. A preocupação com o inquietante problema do mal não é novidade para a psicologia, embora seja com certeza oportuna. Freud lutou contra esse assunto espinhoso, como fizeram muitos outros psicólogos e psiquiatras neste século, incluindo Jung, Fromm, May, Menninger, Lifton e, em dias mais recentes, M. Scott Peck. A solução de Freud tomou a forma de um mau instinto da morte. Em eterna batalha contra um bom instinto da vida Eros, com o mal sempre a dominar esse trágico duelo. Jung, baseado na filosofia de Nietzsche, preferiu o termo sombra ao termo mal para poder diferenciar entre o mal individual e o mal na moralidade coletiva. Sua posição, enraizada na tradição da consciência individual do protestantismo suíço, era que a moralidade social, não pode ser considerada como a fonte causadora do mal. Ela só, abre aspas, se torna negativa, ou seja, má, quando a pessoa toma seus mandamentos e proibições como absolutos e ignora seus outros impulsos. Portanto, não é o, o cânone cultural em si, mas a atitude moral do indivíduo que deve ser responsabilizada por aquilo que é patológico, negativo ou mal. Fecha aspas. Antecipando-se a Peck, Rollo defendeu que nos Estados Unidos pouco ainda compreendemos sobre a verdadeira natureza do mal e, portanto, estamos tristemente des despreparados para enfrentá-lo. May lembra a advertência de Jung à Europa: abre aspas, o mal tornou-se uma realidade determinante. Deixou de ser possível desembaraçar-se dele por uma circunlocução. E agora. Precisamos aprender a conviver com Ele, pois Ele está aqui e aqui permanecerá. Ainda não conseguimos conceber como viver com o mal sem sofrer suas terríveis consequências. Fecha aspas. Seguindo a linha do teólogo Paul Tillich, seu antigo professor e amigo, May introduziu o conceito de daemônico para rivalizar com o conceito do diabo. Tradicional símbolo judeu-cristão do mal cósmico. May afirma que o termo diabo é insatisfatório abre aspas pois projeta a força para fora do self e abre caminho para todos os tipos de projeção psicológica fecha aspas. Peck, cujos escritos às vezes são comparados aos de May, enfoca sobretudo o domínio espiritual teológico. Seu atual sistema de crença é convencionalmente cristão. Peck estabelece uma distinção entre o mal humano e o mal demoníaco. Ele vê o mal humano como uma forma específica de doença mental, uma espécie crônica e insidiosa de narcisismo maligno. No entanto, Peck acredita que o mal demoníaco seja de origem sobrenatural, um produto direto da possessão por demônios menores ou por Satã, para a qual o exorcismo é o tratamento necessário. Na minha opinião, o conceito jungiano da sombra e, em particular, o modelo menos conhecido do daimônico de Mei, abriram um caminho para uma mais progressiva psicologia do mal. Como o daimônico contrasta com a premissa do demoníaco de Peck, vale a pena estudarmos o modelo de Mei em mais detalhes. Diabos, demônios e o daimônico. Diabos e demônios há muitos são vistos como a fonte e a personificação do mal. Freud sugere que os povos primitivos projetavam sua hostilidade sobre demônios imaginários. Considerava, além disso, abre aspas, bastante possível que toda a concepção dos demônios derivasse da relação extremamente importante com os mortos. Fecha aspas. Acrescentando que, abre aspas, nada mostra de modo tão convincente a influência do luto sobre a origem da crença nos demônios Quanto o fato de que os demônios eram sempre considerados como os espíritos dos mortos recentes. Fecha aspas. Em termos históricos, os demônios serviram como bodes expiatórios e repositórios para todos os tipos de emoções e impulsos inaceitáveis e ameaçadores, em especial aqueles que envolviam o fato inescapável da morte. Mas a visão popular e unilateralmente negativa dos demônios é simplista. E desprovida de sofisticação psicológica, pois Freud nos informa que os demônios, embora de início temidos pelos nossos ancestrais, também eram agentes no processo do luto. Uma vez confrontados e integrados pelas carpideiras, esses mesmos demônios maus eram, abre aspas, reverenciados como ancestrais, e a eles se apelava em momentos de angústia. Fecha aspas. Referindo-se à noção medieval do daemônico, Jung escreve que, abre aspas, os demônios não são outra coisa, sendo intrusos vindos do inconsciente, irrupções espontâneas dos complexos inconscientes na continuidade do processo consciente. Os complexos são comparáveis a demônios que caprichosamente perturbam nossos pensamentos e ações. Por isso, na Antiguidade e na Idade Média, os distúrbios neuróticos agudos eram entendidos como possessão. Fecha aspas. De fato, antes das revelações filosóficas de René Descartes no século XVII, que depois deram origem à objetividade científica, acreditava-se que qualquer desordem emocional ou desequilíbrio mental era literalmente obra de demônios que, nas suas viagens aladas, habitavam o corpo ou o cérebro do desafortunado doente contra a sua vontade. Essas imagens de entidades aladas e invasoras, dotadas de poderes sobrenaturais, ainda são vislumbradas em alguns eufemismos usados para se referir à loucura, tais como o ter macaquinhos no sótão e na certeza do paciente paranoico de estar sendo influenciado por alienígenas em discos voadores. A abordagem de Descartes, separando mente e corpo, sujeito e objeto, Considerava real apenas aquele aspecto da experiência humana que pode ser mensurado ou quantificado de maneira objetiva. Esse avanço, sabemos todos, levou ao abjeto abandono dos fenômenos subjetivos irracionais. Essa separação feita por Descartes foi um desenvolvimento dúbio do pensamento humano. Ela permitiu que a Renascença livrasse o mundo com uma única vassourada científica da superstição, da bruxaria, da magia e de todas as criaturas míticas, boas e más. No entanto, como lamenta May, abre aspas, ao nos livrar das fadas, dos elfos e semelhantes, o que fizemos foi empobrecer a nossa vida. E empobrecê-la não é o caminho duradouro para limpar da superstição a mente humana. Nosso mundo tornou-se desencantado, e deixa-nos não só fora de sintonia com a natureza, como também com nós mesmos. Fecha aspas. A exploração de Jung durante toda a sua vida das poderosas forças arquetípicas do inconsciente levou-o a concluir que elas abre aspas, possuem uma energia específica que causa ou compele modos definidos de comportamento ou impulsos, ou seja, em certas circunstâncias, elas podem ter uma força possessiva ou obsessiva, luminosidade. Sua concepção como daimônicas está, portanto, mais de acordo com a sua natureza. Fecha aspas. Seguindo uma linha semelhante, May lembra-nos que a moderna palavra demônio deriva da noção grega clássica do daimon, que oferece a base para o seu modelo mitológico do daimônico. Abre aspas. O daimônico é qualquer função natural que tenha o poder de dominar toda a pessoa, por exemplo, sexo e erotismo, raiva e fúria, ou o desejo de poder. O daimônico tanto pode ser criativo como destrutivo, e geralmente é ambos. Quando essa força se descontrola é um e um elemento usurpa o controle sobre a personalidade como um todo, temos a possessão pelo daimon o nome tradicional para a psicose ao longo da história. O daimônico não é, evidentemente, uma entidade. Refere-se a uma função fundamental e arquetípica da experiência humana, uma realidade existencial. De acordo com Marie-Louise von Franz, discípula de Jung, abre aspas... Na Grécia pré-Helênica, os demônios eram, como no Egito, parte de uma coletividade anônima, fecha aspas. E assim também que é assim também que Mei concebe o daimônico, como uma força primordial da natureza, essencialmente indiferenciada e impessoal, pois, para os gregos primitivos, o daimon podia ser mau ou criativo, fonte de destruição ou da orientação especial. Bem semelhante àqueles demônios primitivos descritos por Freud, a palavra Daimon foi ocasionalmente utilizada por Platão como sinônimo de Theus, Deus, e o poderoso Eros também era um daimon. Os daimons eram potencialmente bons e maus, construtivos e destrutivos, dependendo do modo como a pessoa se relacionava com eles. No decorrer da história, diz May, durante, abre aspas, as eras helênica e cristã, a cisão dualista entre o lado bom e o lado mau do Daimon tornou-se mais pronunciada. Temos hoje uma população celeste separada em dois campos, diabos e anjos. Os diabos ao lado do seu líder, Satã, e os anjos aliados a Deus. Embora esses desenvolvimentos nunca fossem plenamente racionalizados, deve ter havido naqueles dias a expectativa de que, com essa cisão, ficaria mais fácil para o homem. Enfrentar e vencer o diabo. Fecha aspas. Os defensores contemporâneos dessa dicotomia artificial deixam de ver que jamais poderemos esperar vencer os chamados diabos e demônios destruindo-os. Precisamos aprender, em vez disso, a reconhecer e assimilar aquilo que eles simbolizam dentro de nós mesmos e na nossa vida cotidiana. Os povos primitivos lograram realizar essa tarefa, mas nós, modernos pós-cristãos, com os nossos deuses da ciência e tecnologia e até mesmo as nossas recém-descobertas religiões, estamos mal equipados para realizá-la. O daimônico versus o diabo. Atualmente, o diabo está reduzido a um conceito desvitalizado ao qual falta o tipo de autoridade de que ele um dia desfrutou. Na verdade, para muitas pessoas, Satã tornou-se um sinal, não um símbolo real, de um sistema religioso rejeitado, não científico e supersticioso. No entanto, vivemos em uma época onde o problema do mal pessoal e coletivo surge com alarmante regularidade nas manchetes de jornais e noticiários de televisão. Parece que o mal está por toda parte, com maior visibilidade sob a forma da raiva e fúria patológicas, da hostilidade, da brutalidade entre as pessoas e daquilo que chamamos violência sem sentido. A violência, escreveu meio abre aspas, é o daimônico fora de controle. É a possessão demoníaca na sua forma mais crua. Nossa época é de transição, e nela são nos, são nos negados os canais normais para utilizarmos o daimônico. E essas épocas tendem a ser períodos onde o daimônico é expresso sob a forma mais destrutiva. Fecha aspas. Esses tempos turbulentos forçam-nos a enfrentar face a face a feia realidade do mal. Por falta de um mito mais significativo, mais integrador e mais correto psicologicamente, algumas pessoas se apoderam do desgastado símbolo do diabo para expressar seu encontro perturbador com o lado destrutivo do daimônico. O súbito ressurgimento desse antigo símbolo pode vir acompanhado por uma mórbida fascinação pelo diabo e pela demonologia. Como se evidencia pela rápida proliferação dos cultos satânicos. Do meu ponto de vista, a atual tendência ao satanismo é um esforço desesperado e tragicamente mal orientado para encontrar algum sentido de significação pessoal, pertencer a algum lugar e relacionar-se com o domínio transpessoal. A busca desses objetivos legítimos através desse, desse comportamento perverso e às vezes fatal. Revela bem o dilema que nos atormenta. O problema parece estar na cisão entre o bem e o mal promulgada pela tradição religiosa ocidental, um rígido dualismo que condena o daimônico a ser mal e apenas mal. Essa é exatamente a mesma concepção equivocada que encontramos no pensamento de Peck. O que precisamos é de uma nova ou renovada concepção daquele domínio da realidade representado pelo diabo, que pode incluir o lado criativo dessa força dementai. Pois o diabo representa exatamente aquilo que Jung chamaria Coincidência oppositorum. De acordo com May, a palavra diabo vem da palavra grega diabolos. Diabólico é o termo na nossa língua contemporânea. É interessante notar que o diábolos significa literalmente separar, diabolin. Agora, o fascinante é que diabólico é o antônimo de simbólico. Simbólico vem de simbolin, que significa unir. Existe nessas palavras uma imensa implicação com respeito a uma ontologia do bem e do mal. O simbólico é aquilo que reúne. Enlaça, integra o indivíduo consigo mesmo e com o seu grupo. O diabólico, por outro lado, é aquilo que desintegra e separa. Ambos esses aspectos estão presentes no daimônico. A sombra e o daimônico, embora semelhantes, os conceitos de sombra e daimônico contêm notáveis diferenças. Em parte, May ressuscitou o modelo daimônico para neutralizar e corrigir quaisquer movimentos nas modernas psicologias de profundidade que visem dogmatizar, desumanizar, mecanizar ou fazer qualquer uso equivocado da concepção original junguiana da sombra, com sua imensa significação psicológica, em especial com relação à natureza do mal humano. Um perigo potencial com a doutrina junguiana da sombra é a tentação de projetar o mal não sobre alguma entidade exterior como o diabo, mas sim sobre um fragmento de personalidade relativamente autônomo no fundo de nós mesmos, ou seja, a sombra, o estranho ou o outro compensatórios. Assim, em vez de dizer o diabo me fez fazer isso, a pessoa poderia convenientemente alegar que a sombra, ou o daemônico, me fez fazer isso. May busca minimizar essa fragmentadora perda de integridade, de liberdade e de responsabilidade ao conservar em seu modelo de daemônico, abre aspas, um elemento decisivo, isto é, a escolha afirmada pelo self para trabalhar a favor ou contra, a integração do Self. Fecha aspas. O daimônico torna-se mal, isto é, demoníaco, quando começamos a considerá-lo mal e logo a reprimi-lo, negá-lo, drogá-lo ou de qualquer outro modo tentar excluí-lo da consciência. Ao fazer assim, tomamos parte no processo do mal e aumentamos sinergicamente as violentas irrupções de raiva, fúria, Destrutividade social e psicopatologias variadas que resultam do daimônico a reafirmar a si mesmo, com mais força que de hábito, em suas formas mais negativas. Por outro lado, quando optamos por integrar construtivamente o daimônico em nossa personalidade, tomamos parte no processo de metamorfose criativa. James Hillman lembra-nos que o encontro pessoal de Jung com o daimônico. Convenceu-o da grande responsabilidade lançada sobre nós pelas suas várias manifestações. Como Jung, May vê a implícita obrigação ética e moral de escolhermos com o máximo cuidado a nossa resposta aos impulsos psicobiológicos, geralmente cegos e servis, do daemônico, e corajosamente cumprirmos as escolhas conscientes que então fazemos. É fato bem conhecido que a salvação de Jung durante sua quase esmagadora inundação pelo inconsciente deveu-se ao envolvimento religioso na imaginação ativa e à observação e registro fiéis, em vez de repressão ou passagem ao ato, de sua experiência subjetiva. É fato bem conhecido que a salvação de Jung durante sua quase esmagadora inundação pelo inconsciente deveu-se ao envolvimento religioso na imaginação ativa e à observação em registro fiéis em vez de repressão ou passagem ao ato de sua experiência subjetiva. Essa decisão existencial consciente, reafirmada com persistência ao longo do tempo, Finalmente levou Jung a tornar-se, como diz Hillman, um homem daimônico. De acordo com a concepção de May, o daimônico inclui e incorpora os conceitos jungianos da sombra e do self, bem como os arquétipos da ânima e do ânimos. Enquanto Jung diferencia a sombra do self e a sombra pessoal da sombra coletiva e arquetípica, May não faz essas distinções. Isso nos faz lembrar uma recente advertência de Marie-Louis Von Franz, que devemos manter uma atitude de ceticismo quanto às tentativas de relacionar algumas dessas almas ou daimons aos conceitos Jungianos de sombra, ânima, ânimos e self. Seria um grande erro, como o próprio Jung várias vezes enfatizou, imaginar que a sombra, a ânima ou o ânimos e o self. Possam surgir separadamente no inconsciente de uma pessoa, bem cronometrados e numa ordem definida. Quando buscamos as personificações do Self entre os daimons da antiguidade, vemos que certos daimons são como um misto de sombra e self, ou um misto de ânimos, ânima e self, e, na verdade, é isso que eles são. Em outras palavras, eles representam a outra personalidade inconsciente, ainda indiferenciada, do indivíduo. Apesar dessas diferenças, a unificadora noção junguiana da sombra também serve para reconciliar a violenta separação que nos é imposta pelo conflito de opostos. Enfrentar e assimilar a nossa sombra força-nos ao reconhecimento da totalidade do ser, que consiste de bem e de mal, de racional e irracional. De masculino e de feminino, bem como das polaridades consciente e inconsciente. Quando consideramos lado a lado os conceitos psicológicos da sombra e do daimônico, ficamos com a forte impressão de que tanto Jung como Mei estão tentando transmitir as mesmas verdades fundamentais sobre a existência humana. Para Peck, por outro lado, o demoníaco é puramente negativo, uma força tão vil que precisa ser exorcizada, expelida e excluída da consciência. Ela não possui qualidades compensatórias e não é digna de redenção. Evidentemente, esse não é o caso da sombra junguiana ou do daimônico. A psicoterapia é uma maneira de chegarmos a um acordo com o daimônico. Quando corajosamente damos voz aos nossos demônios interiores, Simbolizando aquelas tendências em nós que mais tememos, das quais fugimos e pelas quais, portanto, somos obcecados ou atormentados, nós os transmutamos em úteis aliados sob a forma de uma energia psíquica vital e recém-liberada para utilizarmos em atividades construtivas. Durante esse processo, descobrimos o paradoxo percebido por muitos artistas. Aquilo que reprimíamos e de que fugíamos acaba se tornando a fonte mais plena da vitalidade, da criatividade e da autêntica espiritualidade. Capítulo 39. A dinâmica fundamental do mal humano por Ernest Becker. Tomemos três pensadores tão díspares quanto Otto Rank, Wilhelm Reich e Jung. Nada existe para identificá-los entre si, exceto o fato de que todos os três divergiram de Freud. Cada qual tinha o seu próprio trabalho e o seu próprio estilo, às vezes no polo oposto dos outros dois dissidentes. Existem duas pessoas mais dessemelhantes que Reich e Jung? No entanto, sob toda essa disparidade... Existe uma concordância fundamental sobre a causa exata do mal nos assuntos humanos. Não se trata de uma coincidência admirável, é uma sólida conquista científica que comprova a verdade fundamental das, des das descobertas desses dissidentes. Já tivemos uma antevisão dessa verdade no nosso exame da história com Renck. Acima de tudo, o homem quer permanecer e prosperar. Quer de algum modo alcançar a imortalidade. Sabendo que é mortal, a coisa que ele mais quer é negar a sua mortalidade. A mortalidade está ligada ao lado natural, animal de sua existência. Por isso ele busca distanciar-se o mais possível desse lado animal, de tal maneira que tenta negá-lo por completo. Tão logo alcançou novas formas históricas de poder. O homem voltou-se contra os animais com os quais antes se identificava, e de uma maneira tanto mais brutal, como podemos comprovar agora, pelo fato de os animais representarem aquilo que os homens mais temiam: uma morte anônima e inglória. Mostrei em outro ensaio que todo o edifício do soberbo pensamento de Renke foi construído sobre uma única pedra fundamental: o medo humano da vida e da morte. Não é o caso de repeti-lo aqui, exceto para, nos para que nos lembremos por que ocultamos tão bem esses motivos fundamentais. Afinal de contas, foi preciso o gênio de Freud e todo o movimento psicanalítico para revelar e documentar os medos gêmeos da vida e da morte. A resposta é que o homem, na verdade, não vive abertamente exposto numa prateleira de covardia e terror. Se o fizesse. Não poderia continuar mantendo sua aparente serenidade e imprudência. Os medos do homem estão profundamente enterrados pela repressão, que dá à vida cotidiana uma fachada tranquila. Só ocasionalmente o desespero se deixa vislumbrar, e mesmo assim, só para algumas pessoas. A repressão é, portanto, a grande descoberta da psicanálise. Ela explica como o homem pode esconder tão bem, até mesmo de si próprio, suas motivações básicas. Mas o homem também vive uma dimensão de despreocupação, confiança, esperança e alegria, que lhe dá uma elasticidade muito além do que o permitiria a repressão. Isso, como vimos com Henck, é realizado pela engenharia simbólica da cultura, que está a serviço do homem como um antídoto para o terror. Dando-lhe uma vida nova e durável além daquela do corpo. Mais ou menos na mesma época em que Renke escrevia, também Reich baseou todo o seu trabalho em algumas proposições fundamentais. Em poucas e maravilhosas páginas de The Mass Psychology of Fascism A Psicologia da Massa do Fascismo Reich desnuda a dinâmica da miséria humana neste planeta. Tudo começa quando o homem tenta ser diferente daquilo que é, quando tenta, te quando tenta negar sua natureza animal. Essa, diz Reich, é a causa de todas as doenças psíquicas, do sadismo e da guerra. Os princípios que orientam a formação de todas as ideologias humanas tocam a mesma melodia monótona: não somos animais. Nesse livro, Reich tenta explicar o fascismo. Por que os homens, com tanta docilidade, entregam seu destino ao Estado e ao grande líder? E ele o explica da maneira mais direta. O político promete arrumar o mundo e alçar o homem acima de seu destino natural, e por isso os homens depositam nele toda a sua fé. Vimos com quanta facilidade o homem passou de uma sociedade igualitária para a vassalagem. E exatamente pela mesma razão, porque o poder central prometia conceder-lhe imunidade e prosperidade sem limites. Esse novo arranjo desencadeou sobre a humanidade uma onda regular de misérias que as sociedades primitivas só conheceram ocasionalmente e quase sempre em menor escala O homem tentou evitar os tormentos naturais da existência. Entregando-se a estruturas que representavam o poder da imunidade, mas só conseguiu fazer cair sobre a sua própria cabeça os novos tormentos desencadeados pela sua obediência aos políticos. Reich cunhou uma expressão excelente, arautos da praga política, para descrever todos os políticos. São eles que mentem ao povo sobre o real e o possível. São eles que atiram a humanidade a sonhos impossíveis que cobram na vida real um custo impossível. Quando baseamos toda a nossa luta pela vida sobre uma mentira desesperada e tentamos levar em frente essa mentira, torna, tornar o mundo exatamente o oposto do que ele é, tornamos-nos um instrumento de nossa própria destruição. Quando baseamos toda a nossa luta pela vida sobre uma mentira desesperada e tentamos levar em frente essa mentira, tornar o mundo exatamente o oposto do que ele é, tornamos-nos um instrumento de nossa própria destruição. A teoria do super-homem alemão, ou qualquer outra teoria de superioridade grupal ou racial, tem sua origem na tentativa do homem de se dissociar do animal. Basta afirmarmos que o nosso grupo é puro e bom, que o nosso grupo foi escolhido para uma vida plena com alguma significação eterna e que alguns outros, como os judeus ou os ciganos, são verdadeiros animais que estão estragando o nosso mundo, contaminando a nossa pureza e destruindo a nossa vitalidade com suas doenças e fraquezas. Então conseguimos um mandato para lançar uma praga política uma campanha para purificar o mundo. Está tudo ali no Minha Luta de Hitler, naquelas assustadoras páginas que dizem que os judeus estão à espreita nas vielas escuras, prontos para contaminar com sua sífilis as jovens donzelas alemãs. Nada mais precisa ser dito sobre a teoria geral da busca do bode expiatório na sociedade. Reich pergunta por que quase ninguém conhece os nomes dos verdadeiros benfeitores da humanidade. Enquanto qualquer criança conhece o nome dos generais da praga política? A resposta é que as ciências da natureza estão constantemente introduzindo na consciência do homem que ele é, fundamentalmente, um verme no universo. O arauto da praga política está constantemente repisando o fato de que o homem não é um animal. Mas sim, um zoon Politicon, ou seja, um não animal, um defensor de valores, um ser moral. Quantos males foram perpetrados pela filosofia platônica do Estado! Está bastante claro o motivo pelo qual o homem se interessa mais pelos políticos que pelos cientistas da natureza. O homem não quer que lhe recordem o fato de que ele é fundamentalmente. Um animal sexual. Ele não quer ser um animal. Apresentei a visão de Reich sobre a dinâmica do mal sem nenhum ornamento técnico, porque não acredito que isso seja necessário. Mas existe uma infinidade de ornamentos na literatura psicanalítica para aqueles que desejarem acompanhar os elaborados funcionamentos teóricos da psique. O que há de maravilhoso na teoria psicanalítica é que ela tomou afirmações simples sobre a condição humana, tais como a negação pelo homem de sua própria animalidade, e mostrou como essa negação estava enraizada na psique desde a primeira infância. É por isso que os psicanalistas falam de objetos bons e objetos maus, de estágios paranóicos de desenvolvimento, de negações, de segmentos fragmentados da psique. Que incluem um enclave da morte, etc. Na minha opinião, ninguém resumiu esses complexos funcionamentos psíquicos tão bem quanto Jung, com seu estilo científico-poético, ao falar sobre a sombra que existe em cada psique humana. Falar da sombra é uma outra maneira de referir-se ao sentimento de criatura inferior de cada indivíduo, a coisa que ele mais quer negar. Eric Neumann sumarizou em poucas palavras a visão jungiana. A sombra é o outro lado. Ela é a expressão da minha própria imperfeição e da minha natureza terrena. O negativo que é incompatível com os valores absolutos. Ou seja, o horror da passagem da vida e conhecimento da morte. Como disse Jung, a sombra transforma-se na coisa escura dentro da nossa própria psique. Abre aspas Uma inferioridade que existe realmente, mesmo que seja apenas vagamente suspeitada. Fecha aspas É natural que a pessoa queira libertar-se dessa inferioridade. Ela quer, abre aspas saltar sobre a sua própria sombra. Fecha aspas A maneira mais direta de fazê-lo, abre aspas é procurar colocar tudo que seja escuro, inferior e culpável nos outros. Fecha aspas. O homem não se sente à vontade com a culpa. Ela o estrangula. Literalmente, a sombra é lançada sobre a existência do homem. Mais uma vez, Neumann, Neumann apresenta um excelente sumário. A sensação de culpa é atribuída. A percepção da sombra. Essa sensação de culpa, baseada na existência da sombra, é descarregada do sistema de uma mesma maneira, tanto pelo indivíduo como pela coletividade, ou seja, através do fenômeno da projeção da sombra. A sombra, que está em conflito com os valores reconhecidos, isto é, a fachada cultural sobre a animalidade. Não é aceita como uma parte negativa da própria psique da pessoa, e, portanto, é projetada, ou seja, é transferida para o mundo exterior e vivenciada como um objeto exterior. Ela é combatida, castigada e exterminada como aquele estranho lá fora, em vez de ser tratada como um problema interior da própria pessoa. E assim, como conclui Neumann. Temos a dinâmica do clássico e antiquíssimo expediente de descarregar a culpa e as forças negativas da psique, um bode expiatório. É exatamente esse senso fragmentado de inferioridade e animalidade que é projetado sobre o bode expiatório e simbolicamente destruído com ele. Quando comparamos todas as explicações sobre o extermínio de judeus, ciganos, poloneses e tantos outros pelos nazistas, e apresentamos todas as diversas razões, existe uma única razão que penetra direto o coração e a mente de cada um de nós. A projeção da sombra. Não é de surpreender que Jung tenha observado, com mais gravidade ainda que Henke ou Reich, que, abre aspas, a principal, na verdade, a única coisa errada com o mundo. É o homem.